Ela está enfiando os palitos. Primeiro é filmar e depois não toma aqui.
Thank you.
Gerarei das fatias,
je consomme un mot d'or ou c'est un cadeau. Le curtain non era fome, era fé no Espírito Santo. Da aflição
da força da natureza. É na hora da aflição, da força da natureza. É como um pão, é quando não falta na mesa. A saúde é como um pão, quando não falta na mesa. Sempre pronta a contribuir, é isto que estás a ver. Hoje em dia eu vou pedir, nunca agradecer. Que ele não te vai faltar, porque tens esta doçura. Amiga, nada te vai faltar, porque tens esta doçura. São Pedro vai ajudar e te dará tanta fartura. São Pedro vai ajudar, te dará tanta fartura. São Pedro, amigo Jesus, que se encontra na igreja. São Pedro, amigo de Jesus, que se encontra na igreja. Este povo aqui proteja. Acendei a vossa luz, este povo aqui proteja. Eu vou pegar toda a igreja e descerá de Eucaristia. Vou pegar toda a igreja e dançar de Eucaristia. E com vocês sempre esteja, acompanhar a mordomia. Com vocês sempre esteja, acompanhar a mordomia. É pegando amor.
pescador. É pegando mordomia este Pedro pescador. Dai-nos luz e alegria, como destes, ó Senhor. Já destes o teu vinho, a provar com grande vontade. Já destes o teu vinho a provar com tanta vontade. Também andarás o teu carinho, é toda tu irmandade. Amanhã darás teu carinho a toda a irmandade. Oh,